Fala meu povo, sejam muito bem-vindos ao canal Todo Dia Milhas. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Madison e nesse canal aqui a gente compartilha dicas, estratégias de cartão, de milhas aéreas e de viagem, né? As nossas viagens também, a gente filma o conteúdo, grava o conteúdo, edita e posta aqui tudo para vocês, visando sempre que você viaje mais gastando muito menos. E hoje vai ter uma estratégia aqui muito boa eu seriamente pensei se realmente ia compartilhar isso aqui porque da forma que eu vou explicar eu nunca vi isso em nenhum lugar e olha que eu conheço aí conteúdo de viagem pela internet eu vou te mostrar um panorama para você entender tudo dessa estratégia e né mostrar ali para você revelar para você realmente esse segredo aqui que é o cartão que eu resolvi substituir pelo cartão PDA né é para quem já sabe, aí já tá no mundo das milhas há algum tempo, já se interessou por esse assunto. Sabe aí que o cartão PDA era um dos cartões queridinhos aí do nosso, nosso mundo das milhas, né? Como lá muitos pontos, enfim. Então vamos começar aqui. Vou mostrar para você cada passo, tá? E se você tiver alguma dúvida no decorrer desse vídeo, você pode deixar o seu comentário que eu vou ter o maior prazer de responder. Tá bom, então eu vou compartilhar minha tela com você para a gente já começar. Este conteúdo aqui no melhor gás, na melhor forma possível aqui. Vamos lá então. Certo, tô aqui na nossa Lousa eletrônica. Então vamos lá. Vou fazer aqui primeiramente um breve histórico, tá? Pra gente alinhar a expectativa. a gente já começar ali a fazer tudo aquilo que vai ser preciso ser feito para você entender de forma totalmente estratégica o que eu vou te mostrar aqui. Certo? Então o PDA era o único cartão do Brasil que acumulava um ponto a cada um real gasto. Então isso era muito bom. Nesse quesito de acumular pontos, era o melhor cartão do Brasil, né? Você, todo mundo queria tirar esse cartão. Era uma briga imensa para tirar esse cartão aí, era uma luta, até né? porque tinha uma dificuldade que esse cartão não aprovava, né? Enfim. E esse cartão, esses pontos acumulados, você poderia transferir. E ainda pode, né? Você pode transferir lá para o tudo azul e Smiles, que são os programas das companhias aéreas. Tudo certo até aqui. E como eram feitas essas transferências? Quando você mandava do PDA, do programa do PDA para o tudo azul a cada um ponto que você mandava, você recebia uma milha lá. Será tranquilamente, tá? Então é um ponto igual a uma milha lá no Tudo Azul. Quando era Latam Pass, se fosse o cartão Gold, vou colocar aqui Gold, eu nem dividi, mas eu vou dividir aqui agora. Se fosse o cartão Gold, a proporção era 1 ponto PDA 0,77 milhas lá na Latam. Se fosse o cartão Platinum, a cada uma milha você tinha 0,88 milhas lá no Latam no Latam. E assim também era Smiles, tá? Para economizar tempo aqui, eu vou tirar aqui, vou colocar para você aqui. Certo? Então Latam e Smiles era essa proporção. Se fosse o cartão Gold, a cada um ponto do PDA Gold que você mandava para Latam ou Smiles, você tinha 0,77 milhas nesses programas, se fosse o cartão Platinum, a cada um ponto, 0,88. Beleza? Fechou. E a anuidade, que você tinha ali, 650 reais, parcelava de 12 vezes de 54,17 reais. Fechou? O que era feito, eu até fiz um vídeo isso, disso lá no Instagram, é, porque era uma dúvida muito grande das pessoas. Eu gasto tanto no cartão, vale a pena ter um PDA? A partir de quanto que Eu gasto vai valer a pena, então na época eu até fiz o um videozinho lá, expliquei que você gastava ali a partir de mil reais já valia a pena, porque você gastava esse valor num prazo de 12 meses, você juntava os pontos, transformava em milhas, com a promoção de 100%, por exemplo, prazo, e vendia essas milhas. Esse era um cálculo para fazer ali e saber quanto que retomaria de dinheiro para você. Então, sempre que você quer saber essa questão, assim ah, vale a pena. Você sempre tem que fazer contas, sempre tem que comparar em dinheiro, que é a coisa mais fácil de comparar, né? Em números. Vamos tomar, como exemplo, aqui um gasto de 1.500, né? Isso, R$ que eu já falei para você lá. Eu vou aqui fazer um, um, um cálculo. Se fosse, você gastasse em média, por exemplo, 7 mil reais. Vamos supor ali que essa é a média, né? Se fosse 7 mil reais por mês vezes 12, né? Vou fazer um cálculo rápido aqui. 7 mil. Deixa eu colocar aqui. 7 vezes 12. Você gastaria, acumularia, num ano, 84 mil pontos. Se você pegasse uma promoção de 100% da azul, vezes 2, 168 mil milhas da azul, certo? Se você vendesse essas milhas, para a gente comparar aqui, vezes 0,021. Esse seria o valor que você teria de volta para você, dinheiro, tá? Real. E ali, né, se você pagasse a anuidade, seria R$650,00, e... na verdade. Então, no fim das contas, você poderia ter de volta R$ 2878 gastando R$ reais por mês. Beleza? Certo, gasto mensal. Vamos aqui ter esse, esse, essa base de cálculo aqui, certo? Só que agora mudou. Como é que tá agora? Você tem um cartão ali, o PDA Gold, certo? Que está acumulando 3 pontos por dólar se for no pão de açúcar, no extra e no compre bem. Veja agora que agora mudou. É outra história. Antigamente você acumulava um ponto a cada um real em qualquer lugar. Gastou no cartão já acumulava. Agora eles dividiram entre essas lojas do Pão de Açúcar, do Extra e do Compre Bem e nas demais lojas. Nas demais lojas agora você gasta, né, você acumula ali um ponto, 1.5 a cada um dólar gasto. Fechou? Cartão Platinum, como é que funciona? Você acumula 5 pontos a cada dólar gasto se você gastar no Pão de Açúcar, no Extra e no Compre Bem. E se você comprar em geral, você acumula dois pontos a cada um dólar, dois pontos a cada um dólar, grava esse número, que é o melhor cartão deles agora, né? O Platinum ali, não, o melhor cartão é o, é o, entre aspas, o Black, mas você vai ver aqui no decorrer dessa aula, certo? O Platinum sempre foi o melhor por conta dos benefícios da Visa, então sempre quando a gente recomendava pegar o PDA era sobre... Pegar o Visa Platinum porque tinha melhores condições ali de seguros, enfim. Mas eu não vou me aprofundar aqui nessa aula sobre isso, certo? E também eles lançaram o Mastercard Black deles, né? Que é a mesma pontuação do Platinum, tá? Essas informações aqui você pode pegar lá no site do Itaú Cartões que tem tudo lá. Então, a mesma pontuação que é do Mastercard Black você também tem para o cartão Visa Platinum. Fechou? Vamos lá fazer. Aqui a comparação de como está agora. Agora, a cada um ponto que você manda da azul, da Latam ou da Smiles, está um para um. Não tem mais aquela diferença, tá? Acabou isso aí. A unidade é a mesma: 650 reais, ou 12 vezes de 54,17. Tranquilo, não mudou nada na unidade também do Black e do Platinum, certo? Retorno em dinheiro. Vamos lá. Vamos fazer o cálculo levando em consideração os mesmos 7 mil reais que você poderia gastar ali por mês. Então vamos pegar nessa pontuação nova. Eu vou fazer uma conta rápida aqui para a aula ficar mais dinâmica, tá? Mas levando sempre em consideração que a gente está gastando 7 mil reais por mês, para ficar fácil o cálculo, certo? Então vamos lá. Vamos supor que eu gasto ali 7 mil reais por mês, né? Agora. Como está por dólar, a conta é diferente. Tá? Você não, não, não é mais 7 mil pontos né, que você vai ganhar por mês. Primeiro, você tem que fazer o quê? Dividir pela cotação do dólar para saber quantos pontos você vai acumular no mês. Então vamos lá. A base de cálculo aqui que a gente sempre faz é um 5,19, 5,20. Vamos fazer aqui 5,20 para ficar tranquilo. Primeiro, você divide essa quantidade aqui por 5,20. Né? Para saber quantos pontos vai acumular. Essa aqui é a quantidade de pontos. Vezes 2, né? que é 2 pontos por dólar gasto. Esse é o valor que você vai acumular por mês, vezes 12, 32 mil 32 mil pontos, né? E ali, vamos supor que você transferiu para azul, certo? Então você, transfer... você acumulou esses 32 mil por ano, certo? No ano todo, você vai transferir. Para azul com 100%. Então multiplica por 2, tá? 100% multiplica por 2, vezes 2 é igual a 64 mil milhas da azul. mil milhas da azul. Quanto que isso vale em dinheiro? O milheiro atual da azul está em 21 reais. Então, para saber a conta, aqui certinho o resultado, multiplico por 0,021 reais. Esse aqui seria o valor que você teria de volta. R$ reais. Se você gastar 7 reais por mês, certo? Então, ó, o valor que eu vou ter de volta, R$ 1.344,00. E ali, se você tirar da anuidade, né? Ele sobraria, vamos fazer a conta aqui: menos 650 reais, 694 reais. 694 reais, ele sobraria em dinheiro. Certo? Beleza, então? Entendido aqui o cálculo? Vamos adiante. Opa! Quase um spoiler aqui, ó. Agora você vai descobrir o cartão, né? Que eu escolhi aqui. Feito esse breve histórico. Né, aqui do PDA, para a gente alinhar. Se você está gostando aqui desse vídeo, já curte. Já se inscreve no canal para a gente trazer mais conteúdos aqui. Toda vez que você curte, toda vez que se inscreve, o YouTube entende que isso é importante para ele. É importante para que a gente entregue mais conteúdo para você. E isso também ajuda a gente para entender que realmente você está gostando e a gente possa produzir mais conteúdo como esse de muito valor. Certo? Então, algumas pessoas já até viram ali uma pontinha do cartão, tá? E eu vou te mostrar primeiro aqui na minha mão qual foi o cartão que eu escolhi para substituir o PDA. E foi esse cartãozinho aqui, ó. Esse cartão. Esse cartãozinho aqui, e você vai entender os motivos pelos quais eu escolhi esse cartão. Olha só, gente. Esse cartão aqui eu nem imaginava que um dia ia conseguir esse cartão, certo? Vamos lá. Algumas considerações aqui. né? Ele acumula 5 milhas se você. até 5 milhas na Airlines, na American Airlines, se você gastar lá. tá? Não é 5 milhas direto, não. E um detalhe interessante é o seguinte: todas as vezes que você vê um cartão de crédito que ele tiver a bandeira da companhia aérea, os seus pontos acumulados, suas milhas acumuladas já irão. Direto para o programa da companhia aérea. Então aqui no Brasil existem cartões, né? É, do Banco do Brasil, que é em parceria com a Gol, da, do Itaú, e parceria com a Latam, do Itaú, e parceria com a Azul. Então, todas as vezes que você olhar um cartão que tiver a bandeira da companhia aérea, do programa de fidelidade da companhia aérea, os pontos já vão diretamente para lá. Fechou? Esse cartão aqui, ele acumula. Do, dois pontos a cada um dólar gasto duas milhas a cada um dólar gasto perceba que é a mesma pontuação do cartão Black Pda é a mesma só que no PDA você acumula dois pontos a cada um dólar gasto no programa do Pda e aqui você acumula dois pontos a cada um dólar gasto no programa da American Airlines certo que é o Advantage beleza Fechou. Então, vamos lá. Vamos seguir aqui na sequência da aula. Anuidade, R$103,00, 12 vezes de R$103,00, certo? Tranquilo. Vamos passar aqui para frente. Esse cartão aqui, ele acumula também né 4 milhas se você comprar diretamente na, America, na American Airlines. Acumula 3 milhas se você fizer compra em moeda estrangeira, né se você fizer compra internacional. E se você... É, gastar na, na American Airlines Internacional, ali você acumula 5 milhas. Essa é a questão aqui das 5 milhas, né? Que lá no começo já aparece que ele não acumula 5. Não, o normal dele é você acumular 2 milhas a cada 1 um dólar gasto. Beleza? E é o seguinte: esse cartão aqui é o único do Brasil que você pode acumular pontos num programa da American Airlines. Ele é o único, não, não tem outro. E no Brasil ele é emitido pelo Banco Santander. Se você observar, tem aqui a bandeirinha do Santander. Tá então no Brasil é o único cartão que você pode ter para acumular pontos nesse programa de fidelidade. Inclusive, é a única vez na história que você pode acumular pontos lá sem voar. Você vai entender isso aí. Sem voar com a American Airlines, você pode acumular pontos aqui nesse cartão, certo? Com esse cartão. E outra coisa muito interessante é o seguinte: por ele ser do Santander, o Santander tem uma promoção que é muito interessante, que a promoção bateu, ganhou. Não sei se todo mundo conhece aqui. Basicamente, no período da promoção que você se cadastra lá, você se cadastra, escolhe uma meta de gastos e nesse período você acumula o dobro de milhas. Ou seja, se esse cartão em tempos normais acumula 2 milhas a cada 1 um dólar gasto, e no tempo da promoção você vai acumular o dobro, você vai acumular 4 milhas a cada um dólar gasto. Beleza, esse cartão aqui começou a ficar mais interessante ainda. E outro detalhe interessante é o seguinte: o preço do milheiro desse cartão aqui é altíssimo, é muito alto o valor do milheiro desse cartão. No caso no cartão das milhas da American Airlines é muito alto, em algo em torno de 167 reais cada mil milhas. Então, realmente é muito caro. Existem algumas promoções da American Airlines que você pode comprar ali com 40% de desconto, que fica em torno de 100 reais o milheiro. Só que ainda assim é muito barato. Então, grava esse número. Milheiro da American Airlines está normal. Avaliado por R$ 167,00. Segura aí. Certo? Outra coisa interessante desse cartão aqui, que eu já deixei até escrito para vocês, é que é o seguinte. Além de acumular as milhas na American Airlines, ou seja, milhas que você pode utilizar para voar, você também acumula o Loyalty Points. O que, que é isso? São milhas, né? são pontos para você. Subir de categoria lá no programa deles. Aqui no Brasil a gente também tem, né? Na Azul, por exemplo, tem as milhas qualificáveis, os pontos qualificáveis, que são aqueles utilizados para você subir de categoria. Então cada, cada programa tem os seus, suas milhas, seus pontos qualificáveis, né? Porque os programas são de pontos, mas a gente é acostumado a falar sobre milhas. Então você vai me ver aqui sempre falando um ou outro, tá? Para melhor entendimento. Então, além de você acumular. As milhas para você voar, você também acumula milhas para você subir de categoria dentro do programa. E cada vez que você sobe, cada categoria tem ali os benefícios específicos, né? Isso é muito bom. Isso aqui é a primeira vez na história que você pode subir de categoria sem voar. Então, assim, você não precisa fazer nenhum voo com a American Airlines para você ter um benefício de categoria lá. Isso aqui é surreal, gente. É o único cartão no Brasil que faz isso. Então assim, cara, esse cartão aqui você vai ver que ele realmente é muito bom e eu ainda nem comecei. Vamos seguir aqui para mais benefícios, mais na frente para você entender, certo? Então olha só, olha só, a cada uma milha que você acumula, né, uma vai virar loyalty points. Ou seja, se esse cartão aqui acumula duas milhas a cada um dólar gasto, você vai acumular dois loyalty points a cada um dólar gasto também. Basicamente é isso, bem simplesinha essa ideia aqui. Tá, aí vamos falar um pouquinho das categorias aqui, bem rapidamente. Tá? Não vou me aprofundar, porque isso aqui não é a ideia, mas só para mostrar, mostrar para vocês como que funciona. Então, lá na, na, na American Airlines, você tem quatro categorias: Gold Platinum, Platinum Pro e Executivo Platinum, certo? Para alcançar a categoria Gold, você precisa ter 30 mil pontos, Loyalty Points, né? no, na linguagem deles lá. Beleza? Basicamente é isso. Aqui você vai acompanhando aqui, né? 75 mil, 125 mil, 200 mil. Fechou? Vamos seguindo aqui rapidamente. Beleza? Aqui, mais alguma vantagem desse cartão que eu escolhi. tá? Você tem ali até cinco adicionais sem anuidade, ou seja, você pode tirar cinco cartões desse aqui. E eu vou te fazer um cálculo que você vai ficar assim: caramba! Porque eu vou, vou, vou abrir a tua cabeça para isso aqui. Certo? Então você pode trocar as suas milhas para viajar, beleza? 50% de isenção da anuidade. Isso aqui é muito importante, tá? Se você for cliente correntista do Santander, você tem 50% dessa anuidade. As milhas nunca expiram, outra coisa maravilhosa. Imagina você acumular anos e anos e anos sem preocupação nenhuma, as suas milhas sempre estarão lá, beleza? Basta que você ali esteja acumulando, né? Ó. Pelo menos uma vez a cada 24 meses você acumular, as suas milhas se renovam. Então, aqui, isso aqui é tranquilamente, né? Se você ficar utilizando o seu cartão, elas realmente nunca vão expirar. Beleza? Certo. Qual é o preço da unidade? Lembra lá, lá em cima que eu coloquei? 12 vezes de 103 reais. né? Vamos para cálculo aqui. Que cálculo que é coisa boa. 12 vezes de 103 reais. Se for correntista, é a metade, né? 51,50. 12 vezes de 51 de 50. Lembra quanto era a anuidade do PDA? 12 vezes de 54,17. E aí, já está convencido em trocar o PDA por esse cartão? Calma que eu ainda nem comecei, ainda nem começou ainda. Vamos lá. Certo. Lembra que lá no PDA, quando eu falei do PDA. Eu utilizei 7 mil reais como preço base de gasto de cartão de crédito. Vamos utilizar o mesmo preço aqui, a mesma quantidade de gasto por mês, certo? Então, 7 mil reais. Vamos fazer aqui as contas: 7 mil, aquela mesma conta, dividido por 5,20. Esse aqui eu cumulo por mês, né? Aí eu multiplico por 2, que é dois pontos a cada um dólar gasto. Isso aqui vezes 12 no ano. Então, no ano. Eu, eu acumulo 32 mil, 307 mil milhas na American Airlines, certo? Então eu vou colocar aqui, deixa eu ver aqui. 32. 300... Vamos botar 32 mil, só, só para gente. Pra ficar melhor aqui o cálculo, tá? Eu tirar esse intervalinho. 32 mil milhas acumuladas lá na American Airlines, beleza? E o que eu posso fazer com essas milhas? Certo? Posso viajar. Emitir passagem. Beleza. Posso fazer isso. Mas lembra o que eu falei lá em cima? Que você, ao mesmo tempo em que você acumula milhas para viajar, você também alcançava milhas para subir de categoria? Vou voltar aqui um pouquinho a tela bem devagarzinho para você se lembrar disso aqui. Ó. Olha só. Se eu acumular 30 mil milhas, loyalty points, né? Eu já passo para a categoria Gold, Advantage Gold. Cada categoria tem um benefício, certo? Vamos lá, vamos saber quais são os benefícios da categoria Gold, American Airlines, gastando essa média de 7 mil reais por mês, beleza? Olha só, trouxe aqui para vocês tudo que você tem de benefício na categoria Gold. Upgrade doméstico gratuito e limitado. Ou seja, viajou lá na American Airlines, pode fazer upgrade. Assento preferencial de cortesia. Viajou, pode escolher seu assento também. Cabine principal extra de cortesia no check-in. Pode pedir na hora do check-in também. 40% mais milhas prêmio. O que, que é isso? Quando você viaja, você também acumula pontos, né? Acumula milhas. Se você for categoria Gold, você vai acumular 40% a mais. Fechou? Uma mala grátis despachada. Check-in prioritário, segurança e embarque. Você fica ali numa fila separada, certo? Prioridade. Tem umas filas que são mais seguras prioridade na espera do mesmo dia, o que, que é isso? Você pode antecipar o seu voo? Ah, eu tive ali um anteci... uma antecipação de agenda, né? Alguma coisa assim pode fazer também. Central de atendimento gold. Você tem uma central própria de atendimento para você resolver qualquer tipo de problema. E benefício de um mundo ruby. O que, que é isso aqui? Basicamente é o seguinte. Existe uma uma rede de várias companhias aéreas que são parceiras, tá? A Advantage faz parte da oneworld. E você, quando você é Gold, você adquire um outro status nessas outras companhias, que eu vou dizer para você quais são. Então, além dos benefícios que você ganha na American Airlines, você tem outros benefícios em outras categorias, certo? Em outras companhias aéreas, no caso. Vou já chegar lá. Além disso, posso emitir para onde com essas milhas. Isso aqui é algo muito importante. Vamos lá. A American Airlines ela é parceira no Brasil de quem? Da Gol. Fechou? Então, você pode pegar as suas milhas da American Airlines e emitir passagem com a Gol. O que é melhor... Nesse caso aqui... Que eu acho muito massa... É que... Existe uma tabela fixa para esses voos... Qual é o valor... Cada trecho que você viaja... Usando as milhas... Da American Airlines... Para viajar na Gol... Cada trecho você paga... 7.500 milhas... Por cada trecho... Sim... Além disso... Você pode viajar isso aqui, ó, um detalhe, para qualquer lugar do Brasil. Ou seja, imagina um lugar. Imagina Fernando de Noronha. Você pode viajar de qualquer lugar do Brasil para Fernando de Noronha com a Gol, porque a Gol viaja para Fernando de Noronha pagando apenas 7.500 milhas por trecho. Fechou? É isso. Além disso, você pode viajar na América do Sul e países como Argentina pagando apenas 10.000 milhas o trecho. E eu vou te mostrar rapidinho isso aqui no site deles, certo? Olha só. Aqui está a tabela, tá? Brasil, ó, 7.500 milhas o trecho. América do Sul, região 2. 10 mil milhas, que são esses outros países. Eu vou te mostrar aqui abaixo. Ó, cadê? Definições de regiões. Olha só: América do Sul, região 2. Então você pode viajar para a Argentina, né? Chile, Ilhas Malvinas, Paraguai, Uruguai, Venezuela, pagando apenas 10 mil milhas ou trecho. E eu ainda não terminei. Certo? Vamos lá. Continuando aqui. Vamos lá. Santander, já falei, né? Já antecipei ali, já, já falei antes disso. Que é a promoção Bateu Ganhou, em que você acumula duas vezes mais. Eu tenho uma pergunta para fazer. Você lembra qual foi a quantidade de milhas que eu calculei que você vai acumular durante o um ano? Eu quero saber se você está prestando atenção nessa aula. 32 mil milhas, certo? Isso aqui, eu não coloquei, eu bateu, ganhou. Certo? Presta atenção, vamos lá. Vamos, vamos clarear aqui a mente de vocês. Eu já disse aqui que você paga 7.500 milhas para viajar dentro do Brasil. Certo? Tranquilamente. Então, vamos supor ali que eu tenho meu cartãozinho de crédito. Passei o ano todo gastando ali, gastando na média de sete mil reais, né? Então, eu acumulei 32 mil milhas, certo? Tranquilo. Aí, eu quero viajar para Fernando de Noronha com a minha gata. Vou fazer uma surpresa para ela tal. Fechou. Então, se cada trecho é 7.500 mil e milhas, ida e volta é 15 mil. Então, vezes 2, né? 15 mil, então a minha passagem vai sair por 15 mil milhas, e daí volta para a fina de Noronha, mas como eu disse, eu quero levar minha gata, então, multiplico por 2, vezes 2, 30 mil milhas, bom, se eu já acumulei 32 mil milhas, isso quer dizer o quê? Se eu passar o ano, gastando essa média de 7 mil reais por mês, no final do ano, eu tenho uma eu tenho Duas passagens ida e volta para Fernando de Noronha de graça. É isso mesmo. Fernando de Noronha de graça, só com essa estratégia do cartão de crédito. Simples assim, sem fazer nada mais. E sem contar sem contar o bateu ganhou. Eu não coloquei o bateu ganhou. O bateu ganhou, lembrando, você dobra a quantidade de milhas que você acumula. Então, eu arrisco dizer: se eu utilizar. Essa estratégia, somada à estratégia do bateu ganhou, eu posso conseguir tranquilamente passagens para um casal de ida e volta para a Argentina e para aqueles outros países que eu falei para você, que eu mostrei para você ali. Posso conseguir tranquilamente. Beleza? E aí, já está convencido que esse cartão é melhor do que o PDA? Comenta aqui o que, que você tá achando até agora. Se ainda não curtiu, curte. Ajuda a gente que para produzir esse conteúdo aqui eu demorei um tempo para reunir todas essas informações aqui. E cara, isso aqui é conteúdo ouro, ouro mesmo. Eu só entregaria esse conteúdo aqui em uma mentoria e eu não cobro barato pela minha mentoria. Não é barata, então aproveita esse conteúdo aqui, vale muito. Eu nunca vi, eu nunca vi aqui no YouTube ninguém mostrar um conteúdo detalhado como esse como eu estou fazendo aqui para você beleza ajuda a gente para a gente trazer mais conteúdo de alto valor como esse aqui Vom, vamos dar sequência aqui nessa aula que ainda não começou <laughs> ainda nem começou certo show de bola outra coisa excelente desse cartão que são os acessos à sala vip né quem nunca acessou a sala vip né basicamente é, a maioria dos aeroportos do Brasil e do mundo tem, pelo menos os aeroportos de grande porte, tem sala VIP. Sala VIP, basicamente você vai chegar lá, num local confortável, você vai comer e beber de graça, sem pagar nada por isso, tá? Existem muitas pessoas ainda que não têm esse conhecimento. E é por isso que a gente pede tanto para que vocês curtam, compartilhem esse, esse conteúdo com familiares, com amigos e tudo mais, para que pessoas tenham conhecimento sobre isso. Muita gente ainda gasta dinheiro, muito dinheiro, inclusive né, para se alimentar e para beber ali, né? Nos aeroportos e tal, quando né, tem várias oportunidades, várias possibilidades de você conseguir cartões que tenham acesso gratuito à sala VIP. E esse cartão é mais um cartão desse. Né? Esse cartão aqui. O, o Advantage ele tem quatro acessos gratuitos ao programa Lounge Key. Existem três programas, mas eu não vou me aprofundar, que a aula não é para isso, a aula já está até me estendendo aqui. Mas existem três programas para acessar sala VIP basicamente: Lounge Key, Priority Pass e Dragon Pass. A gente vai focar aqui no Lounge Key, que é esse programa. Além disso, além de sala VIP, você pode utilizar também em outras coisas, como por exemplo, aqui no canal já tem um vídeo. Vou colocar aqui no cards, eu não sei qual é o lado que fica, mas vou colocar aqui o, o card que a gente utilizou esse serviço para tirar uma soneca. É, existe um, um serviço chamado Siesta Box. Que você pode utilizar um acesso desse para dormir. Lá no aeroporto de Recife, e tem, tem outros aeroportos também, que eu não estou recordando todos agora. Mas existem são boxer, né? Que lá dentro tem camas. Você deita lá e dorme à vontade. Você pode usar, utilizar até por três horas. E se você tiver um cartão desse aqui, você pode utilizar de forma gratuita. Além disso, no Rio de Janeiro tem um serviço lá de, de beleza, né? É um salão que é. é o programa fez uma uma parceria com aquele, aquela empresa chamada Singu, que é uma empresa que faz é, cabelo de mulher, maquiagem, faz a unha, faz a escova, faz várias coisas que tem no aeroporto lá no Rio de Janeiro. Então, você poderia utilizar também o seu acesso para isso. Então, assim, não é somente sala VIP, tá? Você pode utilizar nesses outros serviços e outros mais que tem surgido aí todo, todo o tempo, beleza? Um detalhe interessante. Se você é, precisar acessar uma sala VIP ou qualquer outro desses serviços que eu falei, se você fosse pagar por esse acesso, a média é de 32 dólares que você, você pagaria, né? Porque você pode também acessar pagando, tá? É uma das possibilidades. Vamos fazer um cálculo aqui. Você lembra. Quanto, Quantos cartões gratuitos você pode pedir de adicional desse cartão aqui? Você pode pedir cinco cartões adicionais de forma inteiramente gratuita. O que, que isso quer dizer? Vamos fazer conta. Sempre fazendo conta. Vamos lá. Cada acesso que você tem desse cartão, você gastaria ali uma média de 32 dólares, certo? Então, vamos fazer o cálculo em reais de quanto seria. Cada acesso. 32 dólares vezes, vamos tomar como base o que a gente está fazendo aqui, 5,20, 166 reais cada acesso desse seria o que você pagaria para fazer. Beleza? Como eu tenho quatro acessos, eu vou multiplicar esse valor por quatro. Então, esse cartão aqui, ele me dá, já me dá, por esses quatro acessos, 665 reais. Para mim, para utilizar, como eu posso pedir mais cinco adicionais, ou seja, seria um total de seis cartões. É o mil mais cinco adicionais. Então vamos multiplicar esse valorzinho aqui por seis, 3.993 reais que eu posso ter de benefícios com esse cartão para utilizar. E aí? E agora? Você tá convencido que esse cartão é um bom substituto para o cartão PDA? Fala aí, comenta aí para mim. E outro detalhe que o Mastercard PDA não tem, né? Que inventaram esse black deles aí para tentar evitar que a galera pare de usar o cartão. O Mastercard do, do PDA não tem acesso ao Lounge Key, não tem acesso às salas VIPs, não tem é um, é um grande diferencial, isso aí. Tá? Vamos seguindo, que ainda não acabou. Certo? Já respondi, né? Aqui você é, pode pedir cinco adicionais grátis, né? E isso custaria em dinheiro em benefício para você: reais, Certo? Beleza? Deixar aqui tudo certinho para a gente elaborar aqui tudo organizadinho. Fechou? E além disso, como eu tinha falado, você pode utilizar as milhas da American Airlines para voar em outras companhias aéreas. E eu vou te mostrar quais são as parceiras. Ó. Todas essas parceiras aqui, você pode utilizar as milhas da American Airlines. Tem a Iberia, né? Tem a British, Cantas, Qatar Airlines, S -S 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 S7 Airlines, não conheço. Sri Lanka Airlines. Então, as minas que você acumulou no cartão, você pode utilizar tranquilamente nessas companhias aéreas aqui. E eu quero destacar uma delas. Eu não sei se você já viajou de classe executiva, eu não sei se você já pesquisou, você já viu algumas pessoas viajando de classe executiva. Pode ser que sim. Se você tem interesse nesse assunto, já deve ter pesquisado, já deve ter visto né, anúncios aí pela internet, enfim. Mas eu quero destacar aqui a Catar, certo? A Catar, ela tem uma classe executiva que é eleita a melhor classe executiva do mundo. É um sonho, né? Eu ainda não fui, né? Na, na época da gravação desse vídeo aqui, eu ainda não fui. Eu quero muito ir, né? E talvez, através desse cartão aqui, essa possibilidade vá se tornar real. Então, eu quero te mostrar aqui um pouquinho... Dessa classe executiva aí, cara, que, cara, é um sonho, né? Pra gente que não tem tanta grana, né? Não tem muita grana, na verdade, é, somente estratégia de milha seria possível a gente acessar uma classe dessa, tá? Porque assim, se você for pagar no dinheiro, cara, é só realmente quem é milionário assim pra pagar no dinheiro. É só isso. Né? Uma vez, é até uma história rápida aqui: a gente viajou, encontrou um pessoal lá, em, lá no Rio de Janeiro, e aí uma das meninas falou assim: Cara, é engraçado, né? Você vai nos lugares assim, você vê duas classes de pessoas: você vê os ricos e os milheiros, né? Os ricos que pagaram com dinheiro mesmo e os milheiros que foram utilizando criatividade, utilizando estratégia para poder estar tá naquele lugar ali. E é exatamente isso, né? É, cara, é surreal. E, inclusive, a gente. Foi a nossa primeira viagem de executiva foi na Air Canada, que a gente foi para Buenos Aires. E foi utilizando Estaterra de Milhas. Isso seria possível se fosse realmente é, com Estaterra de Milhas. Porque só essa passagem lá seria em torno de 6 mil reais. Eu e minha esposa daria 12 mil reais. Eu, eu nunca queria tirar 12 mil reais para pagar uma passagem. Jamais, jamais, jamais. Certo? Então vamos ver aqui um pouquinho de como é essa. Que é suítes aí da Catar, certo? Olha só. Trouxe umas imagens aqui. Cara, surreal. Não imaginou, olha só. Olha isso, a estação. Dá para trabalhar, para conversar. Realmente... É um sonho e ainda nem terminou. <laughs> já estamos quase finalizando aqui, certo? Mas, cara, me diz aí se esse cartão não é vantajoso, né? E além de todas essas vantagens que eu disse aqui, ainda tem mais uma questão. Por esse cartão ser um Mastercard Black, né? Você tem ali as, os benefícios da bandeira, né? Que é Mastercard Airports Experience, né? Que basicamente aqui é você a sala VIP, mas isso aqui já falei que é através do lounge aqui, né? Você tem ali quatro acessos por ano, se, e cada cartão que você tira também tem esses acessos, beleza? Tem a sala VIP Mastercard Black em Guarulhos que fica no aeroporto internacional, tá? Somente no internacional. Você tem seguro médico em viagem, então beleza? Você vai fazer uma viagem internacional, você precisa de um seguro médico. Você tem que ou comprar a passagem no cartão para ter esse direito ou pagar a taxa de embarque com o cartão, beleza? Mas ter que de automóveis, ou seja, você vai alugar um, um automóvel, você não precisa contratar o seguro da locadora. Você pode apenas pagar com o seu cartão e e já vem embutido aqui o seu seguro, né? É só lá na hora do, da alocação pedir para ele retirarem o seguro da locadora. O único seguro que tem que ficar é o seguro para terceiros, tá? Que esse seguro para terceiros o cartão não cobre. Beleza? Proteção de bagagem, inconveniência de viagens, se acontecer alguma coisa, eles cobrem ali o. o as, as ocorrências né, que você teve ali, por causa desse atraso, eles vão cobrir ali tudo que você gastou. Mastercard Airport Concierge, eu já utilizei isso aqui, tá? Você basicamente é uma pessoa que fica à disposição para te ajudar no que você precisar referente à viagem, tá? Além disso, o que, que tem aqui interessante é o seguinte que eu achei. Você pode solicitar um dedicado agente pessoal, meet and greet, para escoltá-lo através do aeroporto na chegada, partida ou qualquer lugar, qualquer voo de conexão. Né? Há também certos aeroportos onde você pode avançar através da segurança e de processo de migração. Ou seja, você poderia ficar numa área reservada, né? poderia acessar mais rapidamente esse processo aí. Muito bom isso aqui. Proteção contra roubo em caixa eletrônico. O dinheiro que você sacou ali o banco cobre, tá? tem um seguro. E aí você foi roubado e tal. É coberto pelo banco também. Compra protegida. Tá? Você adquire um produto e você tem ali a segurança de protegê-lo contra danos acidentais, roubos ou até furto qualificado. Certo? Garantia estendida original. O que é isso aqui? Basicamente é o seguinte: todo esse produto que a gente compra. Né, eles vêm com um ano de garantia. Se você comprar com o um cartão Mastercard Black, ele te dá um ano a mais. Basicamente é esse que é o, que é o serviço: Priceless Sirius, experiência lá, negócio de restaurantes e tal. Isenção de rolha: isso aqui é o seguinte: quando você vai num um restaurante, né? É, se você quiser levar um vinho que você gosta, você tem que pagar uma taxa de rolha. Isso aqui é real, tá? Mas se você tiver o cartão Mastercard Black e for em um dos restaurantes lá que tem parceria, você pode levar o seu vinho tranquilamente, aquele vinho que você gosta, mas você não paga a taxa de rolha. Mastercard Travel Rewards tem várias coisas lá no site do Mastercard, né? Basicamente são cashbacks e ofertas lá online para você aproveitar. Concierge também já utilizei. Você pode, por exemplo, ah, eu quero ir para a Argentina. Aí você entra em contato com o um concierge e pede: eu quero um roteiro para a Argentina. O que fazer na Argentina? Onde comer na Argentina? Você pode entrar em contato, que eles organizam tranquilamente. Já utilizei, já peguei. E, e assim, me serviu muito, né? Porque eu usei como referência para montar aqui o nosso roteiro. Assistência global de emergência, né? Você tem ali assistência em caso de, de perda do seu cartão e tal. Enfim, tem algum problema em sua viagem mas Mastercard Surpreenda é muito bom. Isso aqui tem várias lojas que são parceiras. Basicamente, tem muitas promoções. Principalmente, compra um e leva dois. Isso aí são, são várias lojas que tem lá. Tem, deixa eu lembrar aqui, Cacau Show, tem Net Shoes, tem ASICS, negócio de, de tênis, né? Tem muito lá. Enfim, Surpreenda Restaurante também tem algumas opções. Enfim, cara, e por causa de tudo isso eu escolhi esse cartão realmente é, depois que eu assim eu nem imaginava que eu ia conseguir esse cartão foi assim foi um pouco por acaso na verdade foi conhecendo uma pessoa que me indicou e tal e ali eu tinha uma conta do Santander porque eu abri somente para participar do Esfera que antigamente para você participar do programa Esfera você precisaria realmente ter uma conta no Santander, né? Então eu abri minha conta ali, uma conta básica, e essa conta só me dava um cartãozinho ali de 200 reais de limite, que era aquele cartão SX, né? E aí depois que eu conheci esse gerente, cara, tudo mudou. Cara, realmente muito bom, muito bom assim. Desde a hora que ele falou comigo pelo WhatsApp, me atendeu muito bem. Depois eu compareci à agência lá, porque é que na minha cidade, a agência do Santander. E ele, cara, foi um cara, assim, sensacional. E, assim, me ajudou muito. E quando ele falou que esse cartão aqui estava disponível, cara, que assim, eu nem acreditei. Nem acreditei que esse cartão estava disponível. Eu falei assim, não, não é possível, não. Não é possível. E foi justamente logo no período que, que PDA ali foi... Tava mudando e tal, muita coisa. E eu decidi por mudar esse cartão aqui. E esse gerente hoje, ele é nosso parceiro, né? Porque... Para conseguir esse cartão aqui, eu tive que mudar a minha conta normal para a conta Select. Eu tive que ir para o padrão Select do Santander. Né? E hoje, graças a Deus, aí, esse gerente é nosso parceiro. É, o contato dele aí está disponível para o nosso curso. Né? É um dos bônus hoje do nosso curso, caso você tenha interesse, né? A gente tem um curso. É, que ensina tudo sobre milhas, sobre cartões. A gente tem um curso do básico ao avançado, ensinando tudo, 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 tudo que a gente tem. A gente sabe sobre isso, a gente ensina, tá? E em breve vai sair um curso focado em emissões, tá? Principalmente internacionais, nacionais e internacionais. A nossa ideia é fazer um curso tanto com milhas quanto com dinheiro. Né, emissão barata, mais vantajosa e tudo mais. Mas hoje o curso que a gente tem que estar tá nativa na é o curso sobre milha. Caso você tenha interesse, né, vou deixar o link aqui embaixo para a nossa página de informação, como é que funciona e tudo mais. E dá para conseguir esse cartão aqui também. Né, que nosso Quem entra no curso tem acesso lá a todos os nossos contatos. Né, a gente também tem indicação para Itaú Personalité. A gente tem indicação para Santander, tá? A gente tem gerente exclusivo desses cartões, para você conseguir esses cartões excelentes, e esse aqui é um deles, beleza? Então, a aula de hoje, né, o vídeo de hoje era sobre isso, para mostrar para você ali qual foi o cartão que eu escolhi como substituto do PDA. Se você curtiu esse conteúdo, cara, deixa aqui a tua curtida, se inscreve no canal, se esse conteúdo foi de grande valor, se as informações que eu passei ficaram bem compreendidas, se você gostou dessa, dessa visão panorâmica assim do mercado, cara, clica aqui, se inscreve no canal, dá uma curtida, ajuda a gente, a gente trazer mais conteúdo de valor nesse sentido, tá bom? Então, muito obrigado. Se você ficou até aqui ao final, mu muito obrigado a mais ainda, né? Eu sei aqui que eu falei muitas coisas rápidas, mas... Eu dei o meu melhor, eu trouxe aqui o melhor conteúdo que eu possa trazer, que eu podia trazer. Eu organizei aqui esse material, levei bastante tempo para fazer isso, mas eu tinha certeza que de alguma forma eu ia ajudar muitas pessoas, tá bom? Então, muito obrigado para você que ficou até aqui. Grande abraço, valeu, até a próxima.